Olá pessoal, meu nome é Alexandre Magno, sou um produtor de conteúdo aí para a galera do mundo Pascal, né? Delphi, Lazarus. Sou entusiasta aí por tecnologia. O meu assunto de hoje nessa apresentação é a criação do HC Componentes, mostrar para vocês aí, né? Mais uma forma de preparar o Neston, né? A galera aí gosta do assunto, né? Principalmente quando se trata de API, né? Então todo mundo hoje quer ir para o mundo de APIs, né? Quer criar microserviços, quer criar facilidade, né? Então com o Delphi em si, a galera está viciada no conceito RAD, né? E quando você vai para uma API, é um pouco diferente, não existe praticamente o RAD, né? Então, assim, você tem que fazer tudo de um jeito na munheca mesmo, a nível de código. E a galera não gosta muito de codar e querem facilidade, né? E teve um dia uma necessidade em usuários que foi a criação de uma API para gerar relatórios, né? Então surgiu o HC Componentes. E foi aperfeiçoado cada vez mais e tá no que eu vou demonstrar hoje, né, para vocês, né? Eu vou tentar aqui ser bem breve, curto por causa do tempo, né, mas ser bem objetivo aí no conteúdo, né? A galera, não só a galera, mas o mercado aí, quando se usa aí Pascal, né, para gerar API, uma das framework que surgiu e tá top no mercado aí, o Rossi, né? Então, a sua facilidade, a sua credibilidade, o seu respeito ao usuário deixou ela aí o topo, né? No topo das melhores framework aí utilizada aí pela galera, certo? Só que o Rossi ele não tem a parte de você utilizar aqueles conceitos de DBware, né? Até tem, você tem que fazer tudo na mão, né? Com isso surgiu o HC Componente para facilitar a vida dessa galera, né? Então vou construir aqui e demonstrar o uso do HC Componente para vocês passo a passo, bem simples, um conceito simples, utilizando o Rossi aí para vocês, beleza? Então vou lá aqui, vou ser bem objetivo, vou logo criar aqui uma aplicação, vamos criar um servidor, né? Vou criar o servidor mais simples que tem do Rossi, né? Deixa eu até aumentar um pouquinho a fonte. Que é o console. Embora a galera diz, ah, console, tudo, mas se você souber fatiar, se você souber separar em camadas, você tem o console, o VCL, o LCL, todos os tipos de servidor, você só vai trocar aquela casca principal, né? Então vou usar esse conceito aqui com vocês, né? Eu vou pressupor aqui que vocês já tenham o Rossi baixado, já esteja no projeto de vocês, enfim, que vocês já conheçam o Rossi, beleza? Então, no meu caso aqui, eu já tenho o Rossi no PF, tudo que eu vou utilizar referente ao Rossi já está instalado, já está adicionado ao PF do meu Delphi. Então vai ficar mais fácil. Pressupor que vocês já tenham isso, já conheço a ferramenta Rossi, já saiba utilizar o Rossi. Caso não saibam, no meu canal aí no YouTube tem muitos vídeos fazendo servidores passo a passo, mostrando algumas coisas sobre Rossi. Beleza? Então vamos lá. Eu sempre gosto de usar essas IUNs que eu vou colocar aqui, né? Que é Class SysUtils, né? E vou usar já o Rossi, né? O Rossi não é um componente, eles são classes que você adiciona, né? É como se fosse bibliotecas, né? Pedaços de códigos prontos que você adiciona o projeto de vocês. Então te dá essa facilidade, certo? Então, por default, quando não se informa nada no Rossi, ele já é um servidor console. Então, quando eu quero mudar o tipo de servidor, eu mudo a diretiva de compilação. No caso aqui, não vou precisar mudar nada, porque eu estou criando um servidor Rossi. Primeira coisa, vou dizer tem Rossi, né? Ponto listen, né? Escute o quê? Uma determinada porta
e faça algo caso vocês queiram. Se vocês quiserem apenas que escute uma porta, vocês informem a porta. Se não passarem nenhuma porta, por default, a porta 9000 será usada pelo Rossi. Eu gosto de usar a porta 9095 porque já tenho várias configurações de segurança habilitadas no meu sistema operacional, na minha máquina. Então, eu utilizo a porta 9095. Vou mostrar um evento de callback, né? É um evento que, ao servidor startado, né? Ao o servidor ser inicializado, ele vai mostrar qualquer coisa, né? Essa qualquer coisa, eu vou criar um método, uma procedure, né? Que é um método anônimo. Antigamente tinha um parâmetro aqui, uma variável do tipo TROS, a última versão do ROS, né? A 3, por exemplo, não há mais necessidade disso. Um begin end, o que que eu vou querer que ele faça ao startar? Me exiba uma tela aí, como é o console, ele vai exibir aquela tela preta, né? Então vamos lá, escrever write ln, né? Vamos escrever o que na tela? Vou usar o format aqui pela forma de ser mais elegante de concatenar string, né? Então eu vou ter meu conteúdo, vírgula, meu parâmetro. O que que eu vou exibir no meu conteúdo? Vou dizer aqui server active, né? Um port na porta %d decimal, né? Que é a porta setada é um tipo decimal, né? Um tipo inteiro, né? Como eu recupero a porta setada no host, né? Troce.port, né? Então já recuperei a porta, ele vai preencher aqui no nessa variável, enfim. O meu servidor já está pronto. Isso aqui é um servidor ROS. Ele está fazendo alguma coisa? Não, só startou um servidor, porque eu não disse o que que ele tem que ser feito. Os métodos, os endpoints, o trabalho que ele vai fazer. Ele apenas criou um servidor HTTP, startou e está escutando qualquer coisa naquela porta. Certo? Vamos salvar aqui o nosso projeto. Eu já tenho aqui uma pasta pronta, né? Que eu já deixei, YouTube, Intensive Delphi, eu tenho aqui, vamos criar a pastinha Server, né? Server, vou botar aqui HC Server, né? Para a gente, vamos tratar como um HC, então já vou dar esse nome. Meu projeto, HC Server, esse é o nome do meu servidor, né? Então, vou criar aqui aquela estrutura que quem me acompanha já há muito tempo, eu sempre sigo e vou sempre seguir essa estrutura. É uma regra pessoal minha, né? Então, mas nada impede vocês seguirem a regra de vocês, o resultado vai ser o mesmo. Beleza? Então, vem aqui em todas as plataformas, tiro esse, dou um Ctrl X, né? Então, estou dentro da pasta HC Server. Vou voltar uma pasta e vou criar a pasta exec. Se não existir, o próprio Delphi vai criar. E onde tem os DCP, os DCU, aquelas coisas, vou voltar uma pasta. Vou criar a pasta temp, ou se já existir, utilize, e vai ser HC Server, né? Para a gente separar o que é do servidor e do cliente. Ok? Ctrl C e vou botar no output também aqui, seguir o mesmo caminho. Por que pasta temp? Porque essa pasta eu posso apagar, não vai afetar nada no meu projeto, no meu código-fonte. Meu código-fonte vai estar dentro de HC Server. E os arquivos que eu posso deletar vão estar dentro de temp e o binário vai estar dentro da pasta exec. É uma estrutura que eu já tenho o costume de usar, quem me acompanha sabe, então vou sempre seguir essa estrutura. Se você tem uma outra estrutura, nada te impede de utilizar, beleza? Então salvei, se eu mandar executar, o servidor já vai estar funcionando. Ó, permitir meu firewall, né? Aqui aquela mensagem, né? Ó, server. Vou até mudar aqui, vou botar aqui HC Server, né? Então, isso é um servidor basicão ROS do tipo console. Faz alguma coisa? Não, ó. Inclusive, vou abrir aqui meu Postman, certo? Vou aqui criar uma item, né? Vou fazer um GET, vou botar http://localhost. Dois pontos, a porta, né? Que isso aqui seria meu root, né? Então, meu root seria aquele meu endereço base, né? Por default não tem nada, porque eu disse para o meu servidor que não tem nada, not found.
Então ele não encontrou nada que faça, nada que responda, né? Eu não disse aqui para o meu servidor host, que isso aqui é o servidor HTTP. Eu não disse para esse cara quais são os tipos de rota que ele vai responder. Então eu tenho que informar todo tipo de rota. Como eu gosto de modularizar, separar cada responsabilidade, eu vou lá e crio uma unit separada. Então, crio uma unit, vou até salvar, vou dizer, eu gosto de dar aqui app.router, mas vocês podem darem o nome que vocês quiserem. Beleza? Então, minha rota, o que é que eu vou fazer? Preciso dar o users em algumas units. Quais são elas? System.class, é uma default para mim isso aqui, certo? System.sysutils são as duas units que para mim tem que existir, certo? E o nosso host, certo? Deu uses novamente no host. Vou criar meu type, certo? Vou dizer t app router, certo? Vou criar uma classe, ok? Por default eu sei que é público quando eu não informo, mas eu gosto de ser bem específico, certo? Gosto de colocar public. Como é uma classe que executa pedaço de código para ser injetado dentro de um singleton, que é o nosso host, eu posso criar método de classe para que eu não tenha que criar um objeto para fazer o carregamento disso. Eu posso usar o método classe, que eu vou chamar de load, né? Então, o que é que meu load quer dizer? Uma procedure, né? Procedure chamada load, né? O método de classe do procedure chamado load, né? Que meu load vai fazer, galera? Então, primeiro, eu quero mostrar um status, né? Toda vez que eu chamar o meu root, né? Toda vez que eu vim aqui chamar meu root, ele me mostra alguma coisa. Então, vou fazer isso aqui, ó. Thos, né? Ponto get na minha rota do tipo get. Como eu crio o meu root, né? Com aquela considerada aí o root. É meu barra, galera. Meu barra, ó. Meu barra é meu root. Quando eu chamar meu root, o que é que ele tem que fazer? Executar um método anônimo. Procedure, onde eu vou ter o seguinte parâmetro. Se eu tiver algum conteúdo de entrada no meu servidor, eu crio um parâmetro de thos request, né? Tudo que entra, thos request, tudo que entra no teu servidor, quem é que vai ter o conteúdo, aquela objeto de entrada, né? Um objeto de request onde contém todo o conteúdo de entrada no teu servidor. Header, tudo que se trata um request está dentro do objeto que vai ser criado com o nome a rec. E tudo que sai do teu servidor é o nome de uma variável que eu dei arrays, que é do tipo thos response, de resposta, certo? Então essas duas variáveis vão ser os dois objetos que vai ter um conteúdo de entrada e um conteúdo de saída, beleza? Então, begin, meu end. O que que eu vou devolver? Então vou dizer, se é a resposta, é meu arrays, ponto. O meu content type, né? Eu vou dizer o tipo de dados que eu vou devolver, que vai ser um text barra HTML, quer dizer, vou devolver um texto, e se tiver tags HTML, quem tratar tags HTML, formate os textos em HTML, certo? Vou dar uma quebra aqui a nível visual, ficar mais bonito, né? Aí vem o send. Send é o método que vai devolver, que vai injetar dentro do objeto host response a resposta que vai dentro do lado do teu contente, né? Então, o que é que eu vou devolver? Vou devolver aqui, ó. Vou usar o format, né? Format
para concatenar string, que é mais bonitinho, né? A gente concatenar string usando format, né? Meu conteúdo, meu parâmetro. Qual é o meu conteúdo? Vou botar aqui HC server online, certo? E vou dizer host version, vou devolver a versão do host, né? Percent string, que a versão é um conteúdo no formato string. Como eu recupero a versão do host? The host ponto version. Pronto, ele vai pegar esse conteúdo aqui, injetar aqui dentro e devolver o número da versão. Pronto, agora eu tenho um endpoint, eu tenho uma rota que é o meu root que vai devolver esse conteúdo para quem chamar, para quando for solicitado. Então, essa unit é a unit com as minhas rotas. Posso ter essa, pode ter quantas units com rotas eu posso querer ter, posso fazer, posso utilizar, certo? No nosso caso aqui, só vou usar essa, mas poderia ter outra para estoque, para financeiro, para a arquitetura que quiser utilizar, será bem fácil. Então já tem a minha unit de rota, eu preciso dizer para o meu servidor aqui que existe uma unit que vai tratar das rotas. Então eu preciso chamá-la aqui, né? Então antes de startar o meu servidor, vou chegar aqui, ter app, né, ó, router é minha unit. Como eu estou usando um método de classe, né, eu não preciso criar uma instância desse objeto, porque eu usei um método de classe, né? Então, meu método de classe chamo o load, né? Chama a minha procedure. Então, ele vai executar primeiro isso, como aqui só tem uma rota, ele vai carregar dentro do host aquela lista de rota e depois chama o meu servidor host. Feito isso, se eu executá-lo, então servidor ativo. Agora, se eu vim aqui, ó, no get, se eu mandar fazer de novo, tá aqui, ó, está devolvendo host hc server online host version, ó, aquele percent string ele substituiu pela versão 3.1.6, é a versão que eu estou utilizando aqui do host, né, a última versão. Então tá aqui o meu servidor já pronto, ok? Precisa agora fazer a conexão com um banco de dados. Eu preciso criar um banco de dados e fazer a conexão dele junto com o meu host aqui, né? Então vou usar aqui, ó, galera, o meu PostgreSQL, ok? Então tem um PostgreSQL instalado, estou usando o Docker aqui, um PostgreSQL no ambiente Docker. Isso aqui é irrelevante para o host, tanto faz local, host, Firebird, MySQL, SQL Server, qualquer SGDB, qualquer base de dados, ele vai funcionar, beleza? Basta você saber configurar, como utilizar, aquela coisa toda. Aqui eu vou criar um banco de dados, ó. Create database, vou botar aqui DB Intensive, certo? É o nome do meu banco de dados, ok? Então, criei o meu banco de dados. Aqui, tools, vou abrir meu query tools. Eu já tenho um script aqui, deixa eu até copiar aqui, de um banco de dados simples que eu vou utilizar. Então, ó, Ctrl V, o que que esse banco vai fazer? Esse script vai fazer? Criar uma tabela de unidade, criar uma tabela de categoria e uma tabela de produto. Três tabelas, né? Então, manda executar, criou minhas três tabelas. Se eu vim aqui em esquema, public, né, tables, tá aqui minhas três tabelas criadas. Não tenho nada dentro dessa tabela. Para a gente adiantar, né, eu já tenho uns script aqui que ele vai fazer a inserção de alguns dados, né? Ctrl C, Ctrl V aqui, né? Então ele vai inserir em unidades, categoria e um produto, né? Só para a gente ter dados aqui para a gente exibir, certo? Então executei, já tenho minha tabela aqui com alguns produtos. Então se eu fizer um select asterisco from unidades, né? Unidades, ele já vai me trazer uma lista de itens cadastrados, certo?
Se eu fizer em produtos, eu deixei só um produto, né? Produtos. Só para a gente ter um conteúdo. Tá aqui, produto padrão, aquela coisa toda. Show de bola? Então já tem um banco de dados chamado DB Intensive que está no meu Docker. Então vamos criar uma conexão com esse banco de dados aqui nesse servidor. Simples. O que você já usa? New, key. Vou pegar o order, vou fazer aqui, ó, database, data módulo comum, DM comum que criei. Vou dar um nome de DM, certo? De DM. Todo data módulo eu vou salvar logo aqui. Vou chamar de UDM, o minha unit, né? Então tá aí, data módulo comum. Como eu estou usando o Delphi aqui e o Delphi já tem uma conexão com o banco de dados nativo, vou usar o que é o FireDAC, né? Ctrl Alt P, FD Connection, né? FD Connect, que é a nossa conexão, ok? Vou tirar somente o numeral 1, ok? Aqui. Vou desmarcar o login prompt e aqui sempre quando iniciar em runtime design vai estar sempre desconectado com o banco. Então já tenho minha conexão, preciso do driver, né? Que no caso aqui é o PostgreSQL. Então vou botar o driver do PostgreSQL. PostgreSQL, ok? Como nós estamos em modo de desenvolvimento, ok? A IDE do Delphi, ela é 32 bits, ok? Então tenho que setar a DLL aqui de 32 bits. VendorLib, vou buscar aqui dentro de YouTube, eu já deixei aqui database a DLL, tanto para 32 e 64 bits. Como está 32, vou pegar minha libvq 32, certo? Então já setei a minha DLL para 32. Mas a boa prática também, que eu posso criar esse servidor num ambiente 64 bits. Então no onCreate desse data módulo, né? onCreate, vou fazer o seguinte, vou colocar uma diretiva aqui, né? If def win 32, se for 32 bits, né? Ele vai fazer else, ele vai fazer a configuração para 32 bits. Caso contrário, vai setar para 64 bits. End if. Então já fiz a minha configuração aqui. Então, o que é que eu preciso? Pegar, ó, o meu componente, certo? Aqui, e setar esse DLL, ok? Então vem aqui, quem é o meu componente? Ó. FD fiz driver, fiz PG, né? Então, ó. FD fiz drive PG, aí a pastazinha vendor lib, né? Vai receber o conteúdo no formato string, né? Que no caso eu estou passando aqui o meu caminho onde está o meu minha DLL. No caso de vocês, tem que setar a DLL de vocês. Ctrl C, Ctrl V, né? Então aqui quando for 64 bits, eu criei a pastazinha chamada 64, certo? A DLL é a mesma, só vai mudar de 32 para 64 bits, ó, certo? Com isso, eu posso vir aqui, ó, em Target, adicionar uma nova plataforma e dizer que é o Windows 64 bits, certo? Aí, quando está setado 64 bits, ele vai usar essa DLL que está na pastinha 64 bits, certo? Então, assim a configuração da DLL dinamicamente será feito, né? E em design, por default, a gente tem que deixar 32 bits, porque a IDE do Delphi ela é 32 bits, então tem que usar 32 bits. Então já configuramos a DLL, já configuramos aqui o drive, vamos configurar o nosso banco de dados. Então aqui vem drive ID, né, PG, PostgreSQL, database, a gente deu DB Intensive, né, o nome do meu banco, usuário lá e senha PostgreSQL, né, PostgreSQL, do meu servidor, né, PostgreSQL, cada um tem o seu, o resto, o padrão. Vamos fazer um teste. Se deu tudo ok, conectado, estabelecido com sucesso. Ok? Então já tenho minha conexão com o banco de dados. Ó. Aqui, ó. Tá conectando normal, sem nenhum problema. Zero erro de conexão com o PostgreSQL. Beleza? Então já tenho o meu DM. Salvei. Agora
vou precisar instanciar o meu servidor, porque aqui no meu projeto eu não botei no AutoCreate. Todo o meu AutoCreate não existe, certo? É desativado. Então preciso criar. Então, para criar, vou dizer que minha variável vai receber um tdm.create, certo? Pede um owner, o pai, um responsável. Vou dizer que sou eu, então vou passar new, certo? Try, tudo que é criado, certo? Tem que ser destruído, certo? Então vem aqui, ao destruir, dm.free, certo? Então destruir, ou pode fazer também, né? Free and new, a escolha aí é de cada um, ok? Então tá aqui, eu crio e destruo. Uma boa prática também, galera, é no on destroy do DM eu pegar minha FD connect, né, minha conexão que pode estar ativa, fazer um close, fechar, certo? Close é a mesma coisa que fazer isso aqui, galera, ó, certo? Mesma coisa, ó. Connected, ó. Connected igual a falso, certo? Mesma coisa, certo? Eu gosto de usar o close que já tem nessa versão do Faridac, por que não utilizar igual a? Vou botar aqui para vocês verem. Mesma coisa, faz a mesma coisa, certo? Então, ao destruir, se tiver conectado, ele vai lá, fecha. Então já tenho, ó, vou botar na ordem aqui. Eu tenho meu servidor que carrega a minha rota e tem já uma conexão de um banco de dados ativo, certo? Então, o que é que eu posso fazer aqui? Vim aqui, vamos criar um endpoint para vocês entenderem aqui a criação do endpoint exportando dados, né, para uma API normal. Então posso vir, vou usar o conceito RAD aí para vocês, né? Então Ctrl Alt P, FD Query, vou colocar uma FD Query normal aqui, ó. Essa FD Query, vou fazer as configurações, né? Sempre que ela inicializar, Design Runtime vai ser fechada, tá ligada ao FD Connection. Vou usar esse mesmo nome, só tirar o numeral 1. Vou fazer um select aqui. Vamos exibir essa lista de unidade, né? Ó, select asterisco from unidades, certo? E se eu executar, tá aqui um select, uma base de dados que tá aí. Beleza, vamos criar agora um método para devolver isso no formato JSON, né? Para a gente exportar para uma API. Então eu estou construindo aqui a minha regra de negócio. Depois eu vou dizer para o Ross que ele tem um método, um endpoint, que vai buscar qualquer coisa e fazer qualquer coisa. Primeiro eu estou criando a minha regra de negócio. Então, ok, é uma function, certo? Que eu vou chamar aqui unidades, né? Só para a gente visualizar. E vou devolver no formato string. Todo o tráfego HTTP é string. Então, por que não eu já pegar o JSON e converter para uma string e devolver a string? Vou fazer isso, já devolvo no formato string. Ctrl Shift C, o que é que eu vou fazer? Vou criar um try, vou criar um except, né? Except. Se der algum erro, exception, do faço o quê? Ele me exiba o erro, né? Então, ó, result, vou pegar meu e ponto message. Simples assim, não preciso de muita coisa não. Eu preciso do tratamento do erro. O tratamento é dentro de um try except. Beleza? Aí vem aqui, ó, FD query, ok? Ponto close, fechei. Porque pode ser que esteja aberto, pode ser que houve inserção de novo registro, então a gente fecha e abre. Close, depois faz um open, né? Um open. Certo? E como eu converto um dataset para um JSON, né? Existe aí do Vinícius Sanches aí, né? Um dos autores aí do próprio Ross, a biblioteca é o Dataset Serialize. Você já tem que estar baixado, é adicionado ao path de vocês. No meu caso aqui já tem. Então uses dataset, né?
Dataset ponto serialize, certo? Serialize. É o use na Unity. Os conteúdos produzidos pela Hashload, pela galera do ROS, não precisa instalar. É só baixar, adicionar um path e dar o uses, que são o quê? São bibliotecas, são pedaços de código que estão lá que você agrega ao seu sistema. É o que eu estou fazendo aqui. Eu não preciso de componentes para fazer isso. Então, vou usar esses recursos que já tem. Então, se eu quero devolver no formato string, já vou meu result, certo? Vou pegar a minha FD query, ok? Ponto do JSON. Como o conteúdo do meu dataset é uma coleção de dados, então vou devolver um array, né? Array é uma coleção de dados. Então eu tenho um array no formato string. Se eu quisesse o JSON só, eu devolvi array, mas eu quero um JSON array no formato string. Pronto, só isso. Já tem o meu, ele vai fazer o dataset serialize, ele vai pegar aquele result set daquele dataset, convertendo um JSON array de objetos. Cada tupla, cada registro do meu banco de dados será um objeto JSON que vai estar dentro de um array JSON. Pronto, já tenho minha regra de negócio aqui pronto para ser usado. Simples assim. Agora vamos criar uma rota, vamos dizer ao ROS que ele vai ter uma rota que vai devolver um JSON no formato array. Então vem aqui, ó, vou até dar um Ctrl C aqui, ó. Ctrl C, reaproveitar o mesmo código. A rota vou chamar aqui de unidades, certo? Vai ser o nome. Aqui, como vai ser um JSON? Vai ser um application barra JSON, certo? E o meu conteúdo aqui, ó, meu send, certo? Como vai ser um JSON no formato string, eu vou dar o uses aqui, ó, Alt F11, no meu data model, certo? E vou dizer, ó, dm.unidades, certo? Ele já me devolve uma string, certo? Essa string devolvida é injetada aqui no dentro do objeto ROS response e vocês vão ter o JSON pronto. Preciso fazer mais alguma coisa? Não, porque aqui no meu servidor já está carregando todas as rotas. Se eu chamei o load, ele chamou isso, ele carregou essa rota e carregou essa rota. Já está pronto para usar. Salvo, certo? Fechar aqui o servidor, ó. Fechar o servidor, executá-lo novamente, né? Vamos fazer um build, ok? E vamos executar. Tá aí, servidor ativo. Se eu der um send, já está funcionando. Se eu botar aqui um barra unidades, ele vai me devolver um objeto. Aqui, ó, um array de objetos. Cada objeto é uma tupla, é um registro de um banco de dados. Aqui, ó, arroba, tudo. Então, isso é uma API. Então, a galera quer pegar esse conteúdo que é devolvido para quem chama e utilizar como se usasse um dataset normal. Tem como você fazer? Tem. Você vai recuperar isso aqui, criar um dataset de memória, fazer um insert, enfim, e você vai ter um dataset pronto para ser usado, ok? Então aqui o HC faz esse trabalho para você, certo? Então vamos lá. Eu vou salvar aqui, ó, primeiro, e vou instalar o HC Components, certo? Ó, fechar. O HC Components está aqui, HC Base. Isso aqui é uma estrutura base. O que é o base? Ele já vem com os componentes nativos do próprio Delphi, que é o Faridac, né? Mas eu tenho também componentes à parte que são para o Zeus, para o Nidac, que vocês podem utilizar. No caso aqui eu vou usar o nativo mesmo, o basicão. Então, ó, como eu baixo? Eu baixei o componente, aquela coisa toda, abri o pacote, vem aqui e faço um build. Build, ok? Compilei e vou adicionar o servidor, vou instalar o pacote de componentes do servidor e o pacote do cliente HC. Pronto, HC componente já está instalado. Vem aqui, close e vou reabrir o meu projeto do meu servidor, certo? Então, as rotas e o meu DN.
Agora, como eu posso pegar essa API e utilizar o HC Components? Então, assim, o HC Components em si, o server, ele não conhece o tipo de banco de dados que você está usando, nem se é Faridax, se é. Ele usa um conceito genérico, certo? Então, como é que o server vai conversar com um banco de dados que ele não sabe? Existe um componente meio termos que a gente chama de driver, né? No caso aqui, eu vou ter usar um driver para o Faridac, certo? Eu tenho um drive para o Zeus, eu tenho um drive para o Nidac ou outros que vocês quiserem criar aí. Beleza? No nosso caso aqui, eu vou usar o drive para o Faridac. Então, Ctrl Alt P, vou pegar um HC, ó. Na parte do servidor, como está instalado só o básico, eu só tenho o driver para o Faridac. Mas se eu instalar o pacote do Nidac, eu vou ter o drive para o Nidac. Se eu instalar o pacote do Zeus, eu vou ter o pacote do Zeus, o drive para o Zeus. Então, primeiro, o drive para o Faridac aqui, né? Então, ó, o meu driver do Faridac, vou só tirar esse numeral 1, precisa de uma conexão. Qual é a conexão? Ele conhece o FD Connection, né? Porque afinal é um driver por Faridac. Então, meu driver conhece a conexão, certo? A conexão lá que vai estar com o tipo de banco de dados. Aqui no meu Faridac, pouco importa qual é a conexão, se é PostgreSQL, Firebird, MySQL, pouco me importa. Ele quer uma conexão. Então, a conexão já fez. Agora, eu preciso de um componente para fazer a conversa para quem for solicitado do lado do cliente, que é o meu HC Server, certo? Aqui, o meu HC Server. Vou tirar só o numeral 1, ok? Como o meu HC Server não conhece se é Faridac, se é Unidac, ele precisa de um HC Driver, ele precisa de um driver de conexão. Qual é o meu driver? No caso aqui, é o driver Faridac. Pronto. Já fiz a conexão do servidor com o drive e o drive já está conversando com a minha conexão. Pronto, só isso no lado do servidor. Salvei. Agora eu preciso dizer para o host que quando chegar uma conexão do tipo HC, né? Então, assim, for algum recado, alguma encomenda, algum tráfego, alguma solicitação para o HC, como ele chegar no meu HC Server, né? Então, vem aqui na minha rota, vou pegar aqui, fazer a mesma coisa, vou fazer um Ctrl C, certo? E um Ctrl V, certo? Como eu vou ter conteúdo que vem dentro para ser processado no servidor, dentro do HC Server, não pode ser do tipo GET, tem que ser do tipo POST. E ao nome da rota, pode ser o nome que você quiser. Eu vou botar aqui HC Componentes, certo? HC Componentes. Pode ser qualquer nome que você queira dar, certo? Inclusive o default é resource. Mas aqui eu já estou dando outro nome só para você. Pode ser, eu vou botar até outro nome. Em vez de HC Componente, eu vou botar XPTO, certo? Para você ver que isso aí é um mero nome para o evento. Só que você tem que botar o evento correto do lado do cliente, certo? Então, ó, vai ser XPTO. Quando chamar XPTO, vai ser application/json e vai dizer o quê? Meu DM, certo? Tem o HC Server, ó, vou dizer HC Server DM HC Server, coisas do Delphi, não tá achando o HC, é ó, no complete, né? Code complete, ele não tá achando. Ponto, ele tem um caminho lá chamado resource, certo? O meu resource pede um conteúdo que vem dentro da requisição host request. Quem é que está com a requisição? É meu a rec, que vai vir dentro do body. Então, ó, estou repassando um conteúdo que veio dentro do meu body para dentro de resource
o meu HC serve. Simples assim, só preciso disso. O que ele vai fazer, se é um insert, se é um update, se é o quê, pouco importa. O que ele precisa é apenas dessa assinatura que está aqui. Certo? O meu HC serve, o resource e o conteúdo que veio aí dentro do Body Hall. Show de bola? Já tenho o meu servidor pronto com o meu HC configurado. Então, vem aqui, vou fechar o servidor, vou fazer um build. Ok? E deu. Ah, tá. Isso aqui é uma alteração que eu estou fazendo. Pode ignorar esse warning aqui, certo? Servidor pronto. Vamos executar. Servidor ativo. Agora eu preciso criar um cliente para que consuma esse servidor. A gente consumiu aqui via JSON, ele vai continuar funcionando normal, beleza? Agora eu preciso criar um servidor para trabalhar com DBWare, simulando o conceito de aplicações distribuídas, de API, certo? Lembrando, esse conteúdo é para Delphi ou Lazarus, né? No caso aqui, estamos falando de Delphi, Pascal, beleza? Então eu vou salvar esse project group, certo? Vou salvar, vou dar o um nome aqui, intensive, vou colocar aqui HC intensive, pronto. É o nome do meu projeto. Agora vamos criar um projeto, um client aqui, né, para consumir esse servidor, ok? Vou aqui add new project, vou criar um VCL application normal aqui, normal. Então aqui já vamos criar um novo projeto. Vou botar aqui um HC Client, certo? HC Client. Vou configurar aqui um pouco rápido, galera, porque senão vai ficar muito comprido, né? Então, fmain, certo? O position, cadê? Position center, screen center, ok? Então, screen center. Vou fazer aquela nossa estrutura, ok? Que a gente fez idêntico ao anterior, né? É uma regra que eu utilizo, Ctrl X, volto uma pasta barra exec, certo? DCP, volto uma pasta que tem a pasta temp barra pasta cliente, né? Será o demais. A mesma coisa para o outro. Então nossa estrutura já está pronta, vou salvar aqui. Vou pegar aqui o nosso projeto, né? Tá dentro de YouTube, Intensive, Delphi, HC Server. Vamos botar aqui um HC Client, ok? Dentro do HC Client, vou colocar o main, certo? E vou botar o nosso HC Cliente, ok? Então aqui vai ser, eu vou construir. Eu vou dar uma pausa aqui para não ficar o vídeo muito grande que já está. Vou criar aqui um item básico que a gente vai de visual e vou fazer passo a passo a parte de código, né? Volto já, só um minuto. Pronto, galera. Fiz aqui um modelo, né? Um exemplo didático, certo? Deixar bem claro aí que é didático. Porque até mesmo você tem N maneiras de fazer o que eu fiz aqui, certo? O visual, ok? Então o que que eu fiz? Criei uma telinha, botei um panel, alguns botões, uma DB grid aqui, né? Botei dois data source, um para fazer lista e outro para fazer o CRUD. Botei um page control com duas abinhas, né? Botei os DB edit aqui, os DB image, o memo. Para a gente simular um CRUD normal usando aí componente DBWare, né? Que afinal é o que o HC faz. Ele simula, né? Ele não faz aquele 100% como um DBWare quando você tem ponteiros, né? Ele simula ali um conceito de uso de DBWare. Então toda aquela mecânica que você faz na mulher, que ele já faz tudo para você, para facilitar a vida de vocês. Então botei um CRUD aqui, como a gente faz dia a dia, para a gente montar isso aqui passo a passo, certo? Então o nosso cliente aqui funcionando, deixa eu até compilar aqui logo para a gente ver, ó.
Não faz nada, os botões não faz nada. Aqui tá trocando de aba, mas não faz nada de coisa, né? Não tem nada, nenhum evento. A gente vai fazer isso aqui passo a passo agora para mostrar para vocês, certo? Então nós temos o nosso servidor que pode estar local, pode estar numa rede, pode estar no VPS, pode estar em qualquer lugar do mundo, certo? Desde que você tenha acesso a ele, você vai poder acessar. Então aqui para adiantar, eu fiz essa casca, né, esse modelo aqui de CRUD para a gente fazer a implementação. Então vamos lá. Primeira coisa, eu vou até fazer aqui fatiado, né? Então a gente vem aqui, cria um data módulo, né? Vamos criar um data módulo do lado do cliente, né? DM, vou dar o nome de DM, vou salvar isso aqui dentro do HC Client, o DM, né? Que geralmente é que a gente faz, né? Aí aqui no DM, quando a gente está usando o cliente servidor, a gente bota um FD Connect ou aquela coisa toda. No caso aqui, nós vamos utilizar o HC componente. Então, do lado do cliente, eu preciso de um componente que faça acesso ao servidor. Qual é o componente? Ctrl Alt P, Ctrl Shift, Ctrl Alt P, um HC Client, HC Connection. Connection, uma conexão, né? Então, esse meu HC Connect, eu vou só tirar esse numeral 1 aqui, certo? Ele precisa do endereço base, né? Então, o nosso caso é http://, vou botar aqui 127.0.0.1, 2.9095, ou localhost 2.9095. Isso aqui é o nosso root, nosso endereço, né? O resource, que é o endpoint lá, que a gente foi e colocou o nome, a gente deu o nome de XPTO, né? Então, se a gente deu o nome de XPTO, a gente vai botar aqui também XPTO, que é esse endpoint que chega lá no HC Server. Então, tá aí. Tempo de resposta, o default é 30 segundos, né? 30 mil corresponde a 30 segundos. Vocês vão ajustar aqui de acordo com a necessidade de vocês, mas para mim tem que trabalhar em 30 segundos. Se você usa compressão de dados, marca compressão. No caso aqui, eu não adicionei o middleware de compressão, então não há necessidade de marcar aqui, porque isso aqui também é implícito. Se tiver marcado ou não, só vai funcionar a compressão se existir compressão do lado do servidor. No caso, nós não implementamos, então tanto faz marcar ou não. Ok? Tem a parte de segurança, a parte de contente, que são itens mais aprofundados. A gente teria que ter mais tempo para demonstrar tudo. Como o tempo é corrido, vamos seguir nisso aqui. Então já tenho minha conexão. Com minha estrutura aqui no meu cadastro, ó, eu vou usar Lookup Combo Box, tanto para categoria e para unidades. Vamos criar nossas queries de acesso para carregar esses itens para fazer o Lookup Combo Box, né? Então, Ctrl Alt P, eu tenho um HC Maintable, né, que ele vai simular o nosso dataset. Eu vou chamar ele aqui, ó, de HC unidades, né? Unidades, ok? Nele eu vou ter a conexão, eu tenho a propriedade HC Base, certo? HC Base seta a conexão. Como ele está aqui no mesmo container, ele já detectou e já setou, certo? Se não tiver, você vem aqui, seta a conexão. Venho para o meu script SQL, eu quero trazer as unidades, né? Então vou fazer select asterisco from unidades, beleza? Então já fiz um select na minha unidades, posso até botar order by, vou colocar. Então, se tudo ok, já está trazendo active, true ou falso, né? Se eu quiser adicionar os fields, só vim aqui adicionar, fazer aquilo que a gente faz. No caso aqui, como vai servir de lookup como box, não há necessidade. Ctrl Alt P, vou botar um outro HC Maintable, né? Que vai ser a nossa categoria, né? Então vamos lá, vou dar o nome dele de HC categorias, né? E vou fazer o script SQL, ok? Então, ó, select asterisco from categorias, ok? Então, categorias. Como eu não vou usar a paginação, né, que eu quero que traga todos, desabilitado paginação, se eu der um active true, ele já trouxe todas as categorias, né? Já está carregando aqui. Beleza? Então, ó,
aqui já configurado. Show de bola. Vamos deixar os lookups aqui, né? E vamos para o nosso main aqui, para o nosso item principal, né? Então aqui eu vou precisar um para listar os meus produtos, né? Então vou colocar um outro HC, ó. HC main table, beleza? HC main table, eu vou dar o nome dele aqui de HC lista, certo? Vou chamar assim. Dentro do meu lista, ó. No meu main eu vou ter que dar o use no meu DM, né? Que a nossa conexão está dentro do nosso data model, certo? Então deu use no DM. Aí eu vou setar a conexão, né? DM, HC conexão. Esse cara conversa com essa conexão conversa com o nosso servidor. Beleza? E aqui vou fazer um select, né? Ó, nossa tabela lá, a gente fez de produtos, ó. Produtos. Aqui eu vou até fazer, ó, select asterisk from produtos, eu tenho, ó, ID, código de barra, descrição, unidade, ó, aqui são chaves estrangeiras. Então vamos fazer um negócio legal aqui, vamos fazer aqui primeiro. Select, eu vou trazer o meu ID, vou trazer a minha, meu código barras, né, que é meu campo, barras, código underline barra, barras. Vou trazer a meu descrição, né? Vou trazer o meu preço, né? Preço. Só que aqui eu já vou fazer um join, né? Vamos fazer um join para a gente trazer todos, né? Então aqui, produtos.id, certo? Ctrl C. Vou até fazer isso. Produtos. Aí vem o vírgula, né? Vírgula. Vírgula, produtos, código de barra. Aí vem vírgula. Produto, descrição. Vírgula, produtos, preço, né? Aí from, produtos, né? From, produtos. Como eu vou fazer o join, né? Então eu vou fazer o seguinte. Antes do preço, vou botar aqui vírgula, unidades, ponto, descrição, as, unidade, certo? E o outro é o nosso categorias, né? Categorias. Ponto, descrição, as categoria. Então aqui, descrição, unidade, categoria e preço, né? Então aqui vem inner join, né? Vou dizer primeiro unidades, né? On, qual o relacionamento? Produtos ponto unidades ponto ID, certo? Igual a unidades ponto ID. Ok? Então já fiz o relacionamento. Inner join de quem? Categorias, né? On, o relacionamento entre produtos ponto categorias ID, que é FK, né? Igual a categorias.id. Beleza? Então, se eu não errei nada, ele já vai fazer. Tem um erro aqui. Qual é? Unidades. Pegar o nome da tabela. Categorias. Unidades. Vamos ver onde errei. Produtos ID. Produtos código de barra. Produtos descrição. Unidades, descrição, deixa eu olhar só se é a unidade, é descrição mesmo, né? É, descrição e categorias também, vê se é descrição, descrição. Produtos, descrição, unidade, descrição, unidade, categorias, descrição, categoria, produtos, preço, produtos,
unidades, categorias ou produtos. Unidades ID. Ah, porque aqui é. Que aqui é underline, né? Underscore. Unidades ID. Vamos ver se está correto. Tem um erro em produtos. Produtos, unidades. Deixa eu ver aqui se é produtos, unidades, galera. Colunas. É, unidade. Né? Não tem, é unidades e categoria ID. Pronto. Agora sim. Então, ó, já tem o meu script, né? Vou fazer um order by descrição, né? Produtos ponto descrição. Para vir em ordem alfabética, né? Então tá aí. Então vou dar um Ctrl C, né? Vamos voltar o nosso código aqui no listar. Vamos dar um Ctrl V. Show de bola. Então, se aqui tá ok, na minha lista vou ligar. Ó, meu DBGrid está ligado com essa data source, né? Então vou pegar esse data source e ligar com o meu HCList, né? Então, se eu der um active true aqui, ele já vai estar tudo bonitinho, né? Vamos agora só formatar aqui, ó, parte de preço, né? Deixar aqui formatado. Então vem aqui adicionar os fields, né, ó. Vem aqui, adiciono todos os fields, vou dizer que o ID display label, vou botar ID, vou querer que ele exiba em 4 caracteres, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? 6. Ele vai formatar em 6. Código de barra, não quero que exiba o underline, né? Vou dizer que é código de barras, né? Qual aquela formatação que a gente faz, né? Descrição, vou botar o nome correto. Descrição. Ok? Unidade. Unidade. Vou botar o U maiúsculo, né? Unidade. Categoria. Categoria. C. E vamos colocar o preço, né? Então aqui, ó. Preço. E vamos formatar aqui, vírgula, cerquilha, cerquilha, 0.00. Tá formatado bonitinho, né? Então aqui na descrição vou diminuir, vou botar aqui 70 o display para ficar menor aqui na visualização. A unidade tá com, vou botar aqui 35 para diminuir a categoria também o display 35. Só para vocês verem aí que tudo que você faz como se fosse um dataset com ponteiro, com HC você faz a mesma coisa. Beleza? Então nós já fizemos aqui, ó. Ele está abrindo, fechando, normal, como é para ser. Deixa eu até fazer aqui, ó, centralizar o nosso ID. Vou dizer que é centralizado, né, ó, para ele exibir no centro e o meu código de barras também no centro, né? Fica assim mais visualmente mais organizado. Então nós já temos o nosso listar, certo? Aqui. Salvo. Agora vamos fazer o nosso CRUD aqui, né? Então vou botar Ctrl Alt P, um HC Maintable, né? HC Maintable, ok? Aqui, normal. Vou chamar esse de HC CRUD, né? HC CRUD, ok? Vou ligar o meu DS CRUD ao meu HC CRUD, ok? HC CRUD. E aqui vamos fazer a nossa configuração, né? A conexão, ok? Connection, e vamos fazer o nosso SQL. Select asterisco from produtos, certo? Ó, produtos. Como é uma inserção e a gente tem que sempre tratar como um único registro, o where id igual ao parâmetro ID, né? Então é parametrizado. Como esse dataset vai servir com a persistência, vou ter que passar a chave primária e o nome da tabela, produtos, ok? E como essa tabela é autoincremento, vou marcar autoincremento. Show de bola? Até aqui é configuração padrão aí do HC componente. Muda algumas coisas do dataset normal, mas ele vai fazer o mesmo item.
Ok? Então nós já setamos, agora viemos aqui, vamos adicionar todos os fields, né? Opa. Porque faltou eu dar o open aqui. Para ele carregar os fields, eu tenho que dar o open, mas como eu não passei ainda o ID, ele está dizendo que você tem que setar o parâmetro. Então vamos passar aqui o parâmetro e dizer que é do tipo integer, né? Como ele não sabe, você tem que setar tudo aqui. Então, cadê integer? Cadê ft5? Deu integer. Aqui, integer, né? Como o nosso ID é integer, agora sim. Parâmetro setado. Agora posso vir aqui e dar um active true, que ele vai dar ok. Field editor, adiciono todos os fields, ok? Então tenho todos os meus fields do meu banco de dados do produto, né? E aqui a gente vai fazer o lookup como box, né? Não disse aqui que unidade e categoria, eu botei DBLookup como box. Então vamos criar os fields lookup como box. Então new field, né? Vou dizer aqui que é LKP de lookup. Vou chamar aqui de unidade, ok? Lookup unidade é do tipo string, né? Vou botar aqui um tamanho de 50. É lookup, certo? Qual a chave, né? ID unidade. Qual é o dataset? DM tá lá, unidades, HC unidades, né? Qual é o lookup chave? O ID. Qual é o que ele vai mostrar? Descrição. Já fiz o lookup da unidade. Eu sempre gosto de botar aqui debaixo de cada relacionamento. Vamos criar outro, né? LKP categoria, ok? Também do tipo string, do tamanho 50, aquele feijão com arroz, galera. Ó. Aí a chave de for FK, né? Categoria ID, vai se relacionar com a tabela que está lá dentro do meu DM, que é o HC categoria, da categoria chave primária é o ID, eu quero retornar a descrição. Pronto, já tenho. Vou só subir aqui para ficar um embaixo do outro ali. Meu preço aqui no display format, eu vou formatar só para que fique bem legal da gente fazer. Ponto 00. Certo? O ID não precisa, que é autoincremento. O ativo aqui, ó. Ativo é 0 e 1, né? Eu uso um conceito ativo, então aqui no meu DBLookup como box, né? Valor checked vai ser 1 e não checado vai ser 0, né? Porque lá no meu banco de dados é um small int, né? Então aqui código de barra nesse campo eu vou ter o data field, né? Vai ser código de barra no meu ativo, inativo vai ser ativo, na descrição, né? Aqui vai ser descrição, no meu lookup combo box de unidade vai ser LKP de unidades, categoria, lookup de categoria, certo? O preço, lookup de preço, certo? O meu memo, aqui eu tenho campo de observação, que é um DMemo, e aqui na minha foto vai ser a minha foto, beleza? Então tá aqui eles já configurado aqui os DB Fields, né? Os DBWell. Já relacionado com cada campo com cada field do meu HC Componentes. Vamos aqui agora fazer a configuração para salvar ou não os eventos aqui do botão, né? Vamos começar aqui com a foto, né? Se for foto para limpar, se eu já tiver for uma edição, né, e quiser limpar, primeiramente eu vou verificar se o meu HC CRUD, né? HC CRUD ponto state, né? Se tiver em edit modes, né? Edit modes, quer dizer, DS edit modes, né? Se ele está em edição ou se ele está em edição, insert ou update, né? Só que aqui, como eu vou carregar uma imagem? Eu tenho que buscar uma imagem, né? Então vamos colocar um componente aqui, um Open Dialog, Open Picture Dialog, né? Tem aqui
Open Picture Dialog, que é de imagens, né? Então, vou botar aqui, tirar só o numeral 1, aqui o componente para carregar, né? Só que aqui é o clear, né? Então, se tiver em edição, né, eu vou pegar fazer a limpeza, né? Porque se eu, por exemplo, eu estou editando e quero apagar essa imagem, não quero carregar essa imagem, né? Eu preciso zerar, né? Então vem aqui, T é graphic, né? T graphic field, abro parênteses, vou fazer um cache, né? Um cache em quem? Nesse cara que eu tô mexendo, né? Então quem é o cara que eu tô mexendo? Deixa eu até pegar o nome dele aqui, ó. É um DB image, deixa eu dar um nome para ele aqui, ó. DB image foto, né? DBI foto, né? Vamos fazer assim. Então, DBI foto, ele tem um data field, né? Então, no data field eu posso fazer aqui mais fácil, ó. DBI, certo? Foto ponto data field, né? Ó, data field. Só que em quem eu tenho que pegar é o meu data source, né? Então vem aqui, ó, HC CRUD, né? Ó, o meu HC CRUD ponto. Posso até fazer isso aqui, ó. Se eu não quiser especificar o HC CRUD, eu posso até fazer mais genérico ainda, ó. Meu DS, ó, DS CRUD ponto, DSCRUD é meu data source, né? Aí vem meu dataset, certo? O dataset que tiver dele, vou pegar o field by name, certo? Que é o cara que está aqui dentro, certo? Estou fazendo um cache de um dataset que está ligado num data source aí, né? Aí vou fazer um clear, certo? Limpar, só apagar, limpar lá. Depois posso até fazer isso aqui, deixar em uma linha só. Se tiver em edição ou inserção, ele vai limpar se for para limpar, certo? Vem aqui se for para carregar, né? Para carregar a mesma coisa. Vou até pegar isso aqui. Ó, se ele tiver em edição, certo? Se ele tiver em edição, aí eu vou fazer um begin e um end, certo? Vou pegar, vou fazer um outro if, né? If é um open dialog, né? Ó, open dialog ponto execute. Se ele conseguiu executar, né, ele vai fazer um begin e um end. Posso até fazer isso aqui, ó, aqui, tira isso aqui, tira aqui, fica menos código. Se ele conseguiu fazer, né, ele foi lá, carregou, aí eu vou fazer a mesma coisa, carregar o conteúdo que veio lá do meu item, né? tGraphicField, passo. Aí aqui eu vou fazer um load, ó. Load from file, né? Eu vou carregar de um arquivo. Quem é que tá com o meu arquivo? É meu open dialog.filename, né? Filename. Então eu já tenho o arquivo com path, com aquela coisa toda. Então ele vai carregar. Posso até fazer isso aqui. Então ele vai carregar para o meu DBImage, né? Para aquele field, o conteúdo que eu quero salvar, a imagem, né? Então já tenho o meu clear e já tenho o meu load. Se for o cancelar, né? Se cancelar, também vou fazer aqui a mesma coisa. Se o meu conteúdo, né, tiver em edit nodes, certo? Eu posso até fazer isso aqui também, ó. DS CRUD, ó, CRUD ponto dataset, ó, dataset ponto state, né? A mesma coisa. Se ele tiver em edição, ele vai pegar o meu conteúdo, dataset ponto cancel, né? Vou fazer um cancel, ok? Feito um cancel, certo? Vou pegar o meu com dataset, vou fechar ele. Não preciso estar com ele aberto. E vou pegar o meu PGC, que é o meu page control, né? Deixa eu ver como foi que eu botei. PCBase, né? Ponto active page index, vou jogar para o zero, certo? Se
tiver trocar, né? Se eu cliquei no cancel, vamos pegar isso aqui, Ctrl C. Se eu for para salvar, ele vai fazer a mesma coisa, né? Ele, se tiver em edição, certo? Ele vai fazer um post, né? Post, ok? Begin e um end. Depois dele fazer um post, certo? Salvei. Vou fazer um close, Ctrl X. Vou fazer um close, certo? Antes dele jogar, trocar, vou pegar o meu DS lista, certo? O meu DS lista, ponto, close e o open, né? Vou fazer para atualizar, né? O aqui, ponto dataset, ponto close, né? Estou usando sempre o genérico aqui, ó, ponto open. Ele fecha e abre, né? Então, ó, e troca de aba, certo? Se tiver em edição, tal, tal, faz tudo que ele tem para fazer. Se não, eu vou até fazer isso aqui. Ele não faz nada, só troca de aba, né? Só troca de aba. Ok? Depois de fazer isso, ele vai fechar, vai dar o open, né? Eu posso até fazer o close depois, né? Posso vir aqui fechar. Não, mas eu close. Posso vir aqui fazer um close e troco a aba. Pronto. Eu já tenho a parte aqui de salvar, né? Cancelar e salvar e troca de aba. Aqui no listar, né? No listar, no open close, né? Vamos pegar aqui DS lista, certo? Lista ponto dataset ponto active, né? Vai receber ele ao contrário. Se ele tiver ativo, ele desativa, e se não tiver ativo, ele vai ativar, né? Faz um active, show de bola. Então tá aqui, nós já temos o active ativo. Aqui no insert, né? Vou verificar se o meu, não, aqui eu não preciso nem fazer. Eu vou pegar o meu DS CRUD, certo? CRUD, ponto, close. Sempre vou garantir dataset, né? Porque eu estou usando genérico. Dataset, ponto, close. Certo? Fechei. Vou pegar o meu dataset, ok? Aqui. Parameters by name, né? Para dataset, ele não tem o parâmetro. Então aqui vamos usar o HC CRUD, né? HC CRUD ponto params by name, que a gente deu o parâmetro de ID, poderia ser até params no índice 0, mas aqui eu vou ser explícito. Ponto as integer, né? Do tipo integer, vai receber menos 1. Eu vou colocar assim, certo? E vou pegar, abrir o meu dataset, ok? O close vai ser um open, ok? Abrir e vou trocar de aba, né? Então aqui page active page index, troquei de aba, aqui vai ser para um, né? Se tiver, ele troca. Como eu estou usando aqui no CRUD Auto Edition, ele só vai entrar em edição quando eu clicar para editar alguma coisa aqui. Ele entra em auto edit, né? Então vou deixar manter isso aqui. Se for Ctrl C, se for uma alteração, né? Se for alterar, né? O update aqui no update, eu vou verificar primeiro if o meu DS lista ponto dataset ponto active, né? Se ele está ativo, ok? E, né? End DS lista ponto dataset ponto is empty, né? Se não tiver vazio, né? Note. Se isso atender, né? Begin end. Aí o que que ele vai fazer? Ctrl V, ele fecha o meu CRUD, passo
coisa, faz a troca aqui. Só que aqui o parâmetro vai ser o meu HC lista, né? Posso fazer aqui HC lista ponto field by name, né? Ó, field by name, que é o ID, né? O ID, que é do tipo as. Passei o parâmetro, que é o que está selecionado, né? Passei para o meu parâmetro, dei um open e troco de aba, né? Aí ele vai fazer alteração, certo? Então nós já temos o insert update. Aqui a paginação, né? Ó, PNL page, ele exibe e troca do botão. Então na lista, aqui no meu HC, eu tenho um before, cadê? On pagination display, né? Então o que é que meu on pagination display fazer? PNL pages ponto caption, né? Vai setar a página que tiver, velho, certo? Ok? Para que isso funcione, né, na minha paginação aqui na minha lista, eu tenho que ativar o meu paginação. Então, vou ativar a paginação e sempre trabalhar com 50 registros. Posso com 10, 20, o quanto que você quiser, ok? Como aqui o meu paginação não faz persistência de dado, não é necessário informar primary key nem table, somente no dataset quando ele vai fazer persistência de dados, né? Ele precisa da chave primária e o nome da tabela. Se eu tiver uma chave primária composta, vírgula, as demais campos, né? Como aqui eu só tenho uma, é o ID. Show de bola. E aqui também não preciso paginação, porque eu só vou trazer um registro, ok? Aqui na navegação, né? Ó, na navegação eu criei os botões, botei o tag 1, 2, 3 e 4. Então vou pegar esse evento aqui, vou pegar meu HC lista, certo? Ponto HC base, certo? Ponto pagination, certo? Pagination. Eu vou setar a paginação, no caso aqui, para a primeira página, né? First, joguei para o início. Só que, como eu vou usar o mesmo evento para todos usando ali o tag, então vamos fazer case sender. Vou usar como ali vamos ver, sender.tag. Tem o tag? Vamos ver se tem o tag. O sender não tem. Qual é esse tipo de botão aqui, ó? Ele é um T speed button, né? Então vamos fazer um cast aqui, ó. T speed button, certo? Speed button de sender, ok? Que é quem chamou, né? Aí ele pega o tag, né? Vai pegar o tag, ok? Se o tag for 1, ok? Ele vai jogar para o início. Ctrl X, Ctrl V. Se for o 2, ok? Ele vai jogar para o prévio, né? Vai pegar uma página anterior. Se for o 3, né? Se for o 3, é o next, né? Next, o próxima página. Se for o 4, né? Que é o último, vai para o final, né? Last. Vai para o final. Pronto, assim eu tenho um controle da navegação no botão. Então esse aqui vai ser o mesmo evento do outro, né? É o, cadê? Deixa eu ver o nome desse aqui. Qual é o nome desse? É pagination, né? Então vem aqui, pagination click, pagination click, né? Pagination click e pagination click. Ok? Então já está tudo configurado aqui a minha navegação. Tá configurado select, né? Tá configurado o CRUD, né? Já fizemos a ligação, ok? A única coisa que a gente tem que fazer, né, aqui é se zerar a nossa paginação, né? Se o meu HC lista ponto active a, é,
Connected. Deixa eu lembrar aqui. Agora deu um branco. Se o meu não tiver ativo, né? Se not, aqui, se not hclist active, né? Ativo. Se ele não tiver ativo, o que é que ele vai fazer? Vai pegar o meu hc, pegar aqui, ó, pagination, Ctrl C, né? Ponto, reset, deixa eu ver, restart, né? Ele vai restartar, né? Vai fazer o quê? Ele pega, zera a contagem de página, né? Então, vai fazer um reset se não tiver ativo. Então, se eu não errei nada ou esqueci nada, já é para estar funcionando. Fazer um build aqui para a gente ver. Tem uns erros do read, mas aquele umas alterações que eu estou fazendo no HC. Então, aqui, vamos dar um open, né? Opa, HC componente não definido. O que é que eu esqueci aqui? Ah, tá certo. O que é que vocês se prestaram atenção, vocês vão ver. No meu Delphi aqui, ó, eu não uso o autocreate, ó. Meu DM não está no autocreate. Eu vou colocar aqui só para vocês verem, mas o meu por default é não autocreate. Como aqui é didático, eu vou colocar no autocreate. E aqui também, como ele pode perder referência, certo? No HC mainTable, cadê conexão? Não perdeu referência. Ele pode perder. Às vezes eu gosto de colocar no create ele setando já dinamicamente. Mas aqui é didático, vamos ver. Então, open, pronto, já trouxe. Deixa eu maximizar aqui. Se eu vim aqui e fizer um update, ele carregou e fez o que tem para fazer. Vamos aqui fazer um load, né? Vamos botar aqui uma observação, né? Observação. Ok? E vamos carregar uma foto, né? Aqui, vou pegar aqui, eu dentro de download eu tenho. Teria que ser um bitmap ou um ícone. Deixa eu pegar o ícone do HC Components. Vou pegar aqui. Ó. Image. New versão 3. Vamos pegar aqui. Pronto. Salvei. Vamos salvar. E vamos fazer o update. Ele está carregando. Show de bola. Vamos fechar e abrir. Vamos ver se realmente está carregando. Está carregando. Show de bola. Vamos incluir um novo registro, né? Vamos fazer um insert. Certo? Código de barra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, certo? Descrição, vou dar um xx, vou dizer que ele está ativo, né? Ó, ativo. A unidade, aqui, ó, está abrindo o lookup combo box, né? Eu vou dizer que é uma bobina. Categoria, moeda. Preço, vou colocar R$ 15, 15,50, né? 15,50. Uma observação qualquer aqui, né? Ficar grande, vamos carregar uma nova foto. Vou botar aqui um bitmap de novo e vou salvar. Show de bola, tá aqui, ó. Já salvou. Se eu fechar e abrir, tá aqui funcionando perfeitamente. Então eu construí um CRUD, certo? Um CRUD. Se eu visualizar, deixa o. Não tem, eu teria que fazer carregar nova imagem, mas ó. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Eu não gosto muito de colocar, mas eu vou colocar aqui. Vamos para a gente carregar uma outra imagem. Um DM é system.images. Cadê? Não é system, é VCL, se eu não me engano. Deixa eu pegar aqui como image, né? Image, cadê? JPEG e PNG, né? Image PNG, que PNG image. Pronto, assim eu vou conseguir gravar outros tipos de imagem. Vamos abrir, vamos dar um open close, né? Vamos pegar esse xx, né? Vamos alterar, vamos carregar. Ele tem que estar em edição, né?
outra edição. Vamos pegar uma outra imagem aqui. Dentro de tem de download, eu tenho um PNG, tá aqui, ó. Pegar essa vassourinha aqui, ó. Vassourinha, abrir. Ó, eu não gosto de botar aquele image porque ele fica ele não zera, né? Então eu teria que zerar e vamos carregar de novo, né? Fica mais fácil. Pronto, carreguei, salvei. Então, se eu vim aqui no padrão, o update está esse. Se eu vim aqui nesse update, está a vassourinha, né? Vamos incluir um novo, né? Inserir. Vou colocar aqui um, dois, três. Vou botar um, três. Vou pegar aqui bandeja, categoria, preço 12. Qualquer texto. Vamos carregar uma nova imagem. Eu tenho imagens grandes aqui. Cadê vídeos, capa new? Vou pegar esse. Esse porquinho aqui, né? Esse. Pronto. Como aqui tá os track, mas vamos salvar, né? Vamos corrigir isso aqui nessa tela. Vem aqui no meu CRUD. Vou colocar aqui proporcional, certo? E centralizado, center está marcado, proporcional. Ele vai exibir proporcionalmente, né? Ali. Aqui, vou dar um open close. Vem aqui no item 3, né? Update, está aí o porquinho, né? Se eu vim aqui no produto, update, está aí. E no XX, update, está aí a vassourinha. Então, vou cadastrar mais um aqui, né? Só para a gente ver ele ajustando. 333, bandeja, tudo. Vou botar 33, vou carregar uma foto. Deixa eu pegar aqui. Pegar aqui em homenagem ao Hashload, né? E o Ross. Cadê template? Eu tenho aqui, queridos. Cadê aqui, ó, o Ross? Que Ross na cabeça aí, ó. Pronto. Salvar. Então você tem, ó, esse aqui, visualizar, tá aí o ROS, tá aqui o porquinho, tá aqui o HC, tá aqui o vassourinho. Então vocês viram que você tem a mesma sensação de estar usando um DBWare normal, ali um com ponteiro. Claro que você não está usando ponteiro aqui, você está usando uma arquitetura de APIs, né? Uma aplicação distribuída com conceito de DBWares. Então, nós construímos aqui usando o HC Components, facilita a vida de vocês. Claro que isso aqui tem que mudar um pouco a cabeça de vocês, tirar aquele negócio de cliente-servidor e utilizar o conceito de aplicação distribuída, certo? Quanto a código, aqui, ó. Toda aquela tratativa de pegar o JSON que voltou, que fez tudo, o próprio HC faz para você. Beleza? Espero aí que vocês tenham gostado, que tenham entendido. Eu sei que o tempo é muito curto, já passei muito além do tempo programado, ok? Mas vocês têm o meu contato. Que consegue fazer o conceito de API. Tem aqui os meus contatos, tem meu e-mail, meu canal no YouTube, o meu Telegram. Eu sempre estou no Telegram, só entrar lá, tiver alguma dúvida, queira alguma informação sobre o HC componente, o que pode ser feito. Então fique à vontade de me procurar aí. Pode procurar aí a galera aí o Alessandro, né? O Alessandro pode dar informações, se tiver, enfim. Me achar é fácil, certo? Então é só procurar aí que vocês acham. Eu sou o autor do HC Componentes. O que vocês quiserem tirar de dúvida, o que pode ser implementado, o que pode ser modificado, enfim, estou às ordens. Ok, galera? Então vou ficar por aqui. Meu muito obrigado. Forte abraço a todos. Ainda tem muito conteúdo aí bom para vocês. Valeu, galera. Forte abraço.